Área Sobrenatural. Olá pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Faz um tempo que eu não gravo aqui. Eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? Eu vou estar entrando e vendo se eu consigo algo pra vocês. E é isso, vamos aí com mais um memória sobrenatural. Vocês chegar aqui no local, tá? Tá um tempo chuvoso, um clima diferenciado. Muitos matos ali, com certeza isso não ajuda, porque eu vou ser sincero. Cara, se põe no meu lugar, vocês gostariam de estar entrando num local onde vocês correm o risco de estar pisando em cima de cobra? Ser mordido por um animal desse? Depois, sabe lá o que pode acontecer? Não é legal, certo? Tirando o fato do local ser assombrado devido muitas coisas que já aconteceram na via de asfalto que passa aí e até mesmo pela história do local. Isso aí, eu vou estar entrando agora no lugar, não sei como é que tá aí dentro, certo? Até porque tá trancadinho ali, vou estar abrindo, entrando no local, sentindo o lugar.
É isso aí, vamos aí. Cara, já tá aberto. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local. Primeira coisa, pessoal, numa investigação, além do sentimento do lugar, certo? A temperatura muda aqui. Devido isso aqui, ó, onde ratos gostam de estar se alimentando, tá? O que acontece? Embaixo de algo assim, ou em qualquer local, certo? Vocês têm que ficar esperto com animais peçonhentos como cobra, ok? Opa! Seguinte, pessoal, deixa eu dar um espaço aqui para esse animalzinho, para ele poder pousar ali e ficar de boa, porque senão ele vai se machucar no teto, tá? E ali é um ninho de beija-flor, não é legal, certo? Olha lá, ele tá se batendo. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu vir para cá, certo? Assim eu vou tentar guiar aqui o caminho para ele sair, ok? Se eu clarear para cá, lá, ele vai ver a saída. Certo? Eu acredito que ele vai ver aqui a saída, ele vem no claro. Pra ele poder sair aqui pela porta, certo? Porque senão ele vai ficar se batendo aqui dentro, não é legal. Ó, eu mantenho a claridade aqui, ó. Onde ele tá ali, ó. Ó. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu até dar uma olhada aqui, esse louco. Eu vou clarear pra lá, pra que ele possa sair. Não sei como eu faço para ajudar esse bichinho. Vou fazer o seguinte, vou vir aqui para fora, certo? Talvez isso aqui ajude ele a sair. É, agora eu não sei o que fazer.
Opa, ele tá me seguindo. Ele tá me seguindo, menos mal. Eu vou sair. Eu acredito que ele deve ter. Ah lá, tá ali ainda. Cara, escutei algo pra lá. Escutei algo pra lá. Ali, ó. Bem ali. Tem algo ali, pessoal. Cara, não tem um barulho aqui. A não ser o que fez lá no fundo. Olha isso. Olha isso. Cara, olha como é que tá me arrepiando aqui, pessoal. Vocês viram como é que tá me arrepiando aqui? Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui, cara, como enruga, olha aqui, ó, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Cara, existe algo nesse local que acabou de se aproximar, ou que ouvem ter, cara, minhas canelas estão arrepiadas que vocês não têm noção. Pessoal, minha canela está arrepiada que vocês não têm noção aqui do local. Opa, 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 opa. Opa, opa. Cara, o negócio mexeu ali, ó. Vocês não têm noção. Cara, foi impressionante. Cara do céu, opa, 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 cara, selou, ui, opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, eu vi algo ali. Opa, opa, opa. Escuta.
Tem algo. Opa, opa, opa. Fazer o seguinte, pessoal. Eu sei que existe algo aqui próximo a mim. E eu peço que vós. Se manifeste agora. Opa, opa, opa. Opa, opa, opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, opa, opa, opa. Pessoal, opa, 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 opa. Ai, olha isso, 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 mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Olha isso, olha isso. Cara do céu, cê é louco. Cara, eu vou estar descendo pra lá. Impressionante aqui a comunicação. Cê é louco. Eu vou estar filmando rápido aqui, pessoal, porque eu escutei os barulhos aqui ao fundo, tá? Mas as manifestações ali foram impressionantes. Eu tô inteiro arrepiado, as minhas canelas arrepiadas. Eu vou estar filmando aqui rápido e finalizando o vídeo. Cara, o cheiro aqui muda bruscamente. Não é fácil. Ai, meu Deus. Cara, cê é louco. Tem que entrar num lugar desse. Cara, e dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, cara, cê é louco. Caiu uma gota aqui de água na minha mão, que agora eu achei que tinha pego na minha mão, pessoal. Cara, é sério, olha aqui, ó. Deixa eu ver aqui se a câmera pega. Tá molhado aqui, ó. Caiu uma gota bem no meu dedo. Cê é louco. Acredito que é oco aí por baixo. E olha como é que é esse fundo aqui, cara. Que sinistro. Os barulhos vêm daqui.
Cara, não é legal. E olha como é que é oco aqui, ó. Qual é o risco disso aqui desabar comigo aqui? Tudo bem que não é muito alto. Deve ter o quê? Uns 50 centímetros aí só, mas o tombo não é legal, certo? Opa! Cara, tem algo bem próximo a mim aqui agora que você tá... Cara, tô arrepiado, pessoal. Cara, eu tô arrepiado aqui, que vocês não têm noção do lugar. Opa! Cara, arrepia a barba, pessoal. Cara, arrepia as canelas, arrepia tudo aqui nesse lugar. Meu estômago tá doendo. Sentimento de algo próximo a mim aqui. Tô pisando nesses negócios, cara, não é legal. Pessoal, cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Você é louco. Cara, que mexeu isso, cara? Que mexeu isso, pessoal? Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, olha como é que tá aqui, pessoal. Cara, caiu o telhado inteiro, caiu o forro inteiro. Cara, você é louco. E aquele morcego tá aqui ainda, ó. Entre em comunicação comigo. O que há aqui nesse local? Que se manifeste. Que... Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Oh,
Cara, e olha isso, pessoal. Opa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, é louco. Cara, você é louco, quase me acertou ali. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco, pra mim deu, cara. Perfume passar em tua memória e meus lábios sempre.